Sejam todos bem-vindos aqui no meu canal. Hoje eu trago esse colete, é, eu até gravei aqui um vídeo no canal explicando sobre a linha que eu usei a, a Antonella. Eu vou falar que medidas, depois eu volto a falar sobre a linha. Ele ficou com um comprimento de 48 centímetros. Eu fiz essa gola de virar, se você não gosta. Pode fazer só uma carreira, não tem problema. É, aqui no busto ele ficou com um metro e dois, mas ele fica até um pouquinho maior quando o ponto chega no lugar. Bom, então essa linha é a primeira vez que eu uso, comprei para testar. É, é a Antonella da Raíza Tapetes e Linhas. Quer saber mais? Quer ver mais peças com a linhas raíza? Vai lá no Instagram deles, raíza tapetes e linhas. A, a tex dela é 1444, essa vem com 250 gramas. Bom, então quando eu falei sobre a linha, deixa eu já é, esclarecer aqui. É, eu recebi muitos comentários falando, ah, eu não gosto de plástico. Realmente, ela é 100% polipropileno, porém, ela é vaporizada e também ela é volumerizada. Aí, me disseram, ah, mas eu não gosto do, de é, plástico. Então, gente, ela, ela passa por um processo, deixa só eu mostrar aqui, ó. Eu sei que algumas pessoas já sabem, mas ela fica bem diferente do plástico, tá? Porque, nossa, me chamaram lá no Instagram pra falar que ela é, ela é idêntica ao plástico. Gente, ela não é idêntica ao plástico. Ela é diferente, tá bom? É por isso que eu gosto de testar, de vir aqui pegar na linha pra falar, né? É, é como realmente é a linha. Bom, ela é bem grossa muito, muito grossa. Tanto que a tex dela é 1444. Quantidade, eu usei na para fazer essa peça dois novelos inteirinho e mais um pouco do número 3. Então, precisa de três novelos. Eu expliquei a peça por medida. Então, dá para fazer aí é qualquer tamanho. Tirei a medida do busto e segui. Agulha: Eu usei uma agulha de número 9 milímetros. Inclusive, eu uso essa agulha para fio de malha, porque realmente é uma, uma linha bem grossa, aqui ó. E para o acabamento aqui dessas duas laterais, eu usei uma agulha de número 7 milímetros, porque eu quis essa parte mais fechadinha, então diminui a agulha tanto nas laterais quanto no barradinho aqui embaixo. Tá bom? Então, agulha 9 e agulha número 7 milímetros. Usei uma colinha de silicone para colar aonde eu fiz os meus arremates. Aqui, ó. Inclusive, ainda tô com cola na mão. Então, onde eu fiz os arremates, eu passei uma colinha aqui. Ó. Tá bom, gente? Então, é isso. Lembrando, quer me mostrar? Marca lá no arroba Jane Vale Crochê. Essa linha realmente eu comprei para testar. É, eu achei que ela ia ficar mais dura, mas é, não ficou assim tão dura, olha só. Eu gostei do resultado. Até pessoas me disseram: ah, mas vai ficar quente. Então, realmente, é uma peça para inverno. Eu quero que ela esquente mesmo. É, então, é isso. Acho que já passei aqui todas as informações. Então, vamos lá. Bom, então vamos lá iniciar a nossa peça. Precisa da medida do busto, procura trabalhar com números pares. Aqui no meu caso, eu já adiantei, só que eu vou iniciar com você, tá? Vou iniciar um, uma pequena amostra aqui. Eu tenho, deixa eu só dar uma acertadinha, ó, ele chega a cinquenta e um centímetros de cada lado. Então, nesse caso, eu vou trabalhar cento e dois centímetros em correntes... Deu um total de 82 correntes. Então vamos lá. Vou pegar uma, uma linha aqui. Vou usar, então, a agulha de número 9 milímetros. Aqui, ó. Não aperta esta corrente inicial. Deixa ela um pouquinho mais solta. Só essa primeira aqui, ó. Que essa primeira eu não conto. E vamos lá. Então você vai seguir lá, ó. Corrente. Não aperta a corrente, tá? Porque para a carreira seguinte ficar um pouquinho mais fácil. Vai unir lá na primeira corrente com o ponto baixíssimo. Lembrando que a corrente aqui é livre. Só procura realmente trabalhar com números pares. Duas correntes, suba somente duas correntes. Como eu não quero que fique um espaço grande aqui, ó. Eu vou trabalhar no mesmo lugar. Normalmente, eu trabalho na da frente, tá? Mas, só que nesse, eu vou trabalhar no mesmo lugar. Você sempre vai ter um ponto a mais que a tua Um exemplo, trabalhou 82 correntes. Você vai ter 83 pontos altos, todas as carreiras. Porque eu não, esse ponto aqui, eu não tô contando a corrente. E vai lá, um ponto alto para cada correntinha da tua base. Volto com você aqui no finalzinho da carreira. Pronto, olha, chega no final da tua carreira. Você tem aqui as duas correntes. Porém, eu finalizo em cima do meu primeiro ponto alto. É aqui em cima, ó. Porque eu não quero um espaço grande aqui no meio. Ó. Então eu finalizo. Aqui em cima, nessas duas argolinhas com o baixíssimo. Agora eu vou virar a peça e vou voltar, porque se eu trabalho aqui só no circular, lá na parte de cima, eu vou ter que trabalhar com carreiras de idas e voltas, e aí fica um pontinho diferente e eu não gosto. Então, por isso eu vou fazer isso, eu vou virar. Então, todas as carreiras eu finalizo e volto, finalizo e volto, tá bom? Eu não vou só circulando inclusive aqui ó já comecei fazendo dessa forma então, a peça fica todinha igual é só um uma observação assim que realmente eu não gosto quando tem que mudar o ponto lá em cima então vira passar a linha aqui para trás sempre eu vou iniciar com duas correntes e sempre eu vou finalizar em cima do ponto. Laçada na agulha, ó, eu não venho aqui pra frente, tá? não fica realmente o um espaço aqui, ó. É no mesmo lugar, tá vendo aqui, ó? Minha corrente tá saindo aqui. Eu venho aqui, ó, no ladinho dele, ó. Olha só, tem a argolinha daqui, tá vou lá fazer meu ponto alto. Se apertar muito, a minha agulha é muito grossa, fica mais chatinho de entrar. Então, vou lá, um ponto alto pra cada ponto alto da base. Ainda volto com você aqui no finalzinho da carreira. Prontinho, olha. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira. Aí você percebe que nesse ponto da frente já tem uma corrente aqui, ó, aquelas duas correntes, na verdade, né? Aqui, ó. Então você trabalha até o último ponto, procura, se localiza aqui, ó, no teu ponto alto, finaliza com o ponto baixíssimo. Vira e volta. Duas correntes novamente. O ponto, ele é aqui nesse primeiro, ó. Bem no primeiro. Então você vai perceber que todas as carreiras você vai ter a mesma quantidade de ponto. E vai seguir. Segue por toda a volta. Quando você chega aqui, ó, o teu último ponto é aqui dentro. Nessas duas argolas. Porque aqui na frente já está saindo a tua corrente finaliza em cima do teu ponto, vira e volta. É só isso que eu vou trabalhar todas as voltas. Então eu vou seguir aqui com o meu. Deixa eu até finalizar aqui com você que desmanchou um ponto. É, como eu já disse lá no vídeo, eu mandei um vídeo explicando sobre essa linha. É uma peça que vai ficar rápida porque a, a, é, o ponto ficou muito grande, né? Que a linha é grossa. Então eu vou lá ó, em cima. Finalizo com o baixíssimo. Então, finalizando assim, eu não fico com aquela abertura grande. Vira e volta. Só vou iniciar, tá? Essa aqui. Duas correntes. É no mesmo lugar. Lembrando, se você apertar muito esse pontinho aqui, a agulha fica mais chata para colocar. E eu sempre esqueço e aperto. e vou seguir então eu vou seguir aqui eu não sei ainda quantos centímetros eu vou fazer eu gosto sempre de fazer e colocar em mim né todos os vídeos eu todos os vídeos eu falo a mesma coisa eu gosto de fazendo experimentando então eu vou fazendo porque também vai depender muito do tamanho que você é, Foi fazer aí, Você quer um pouco maior, precisa fazer mais. Quer um pouco menor, precisa fazer menos. Faço as minhas carreiras. Vou te passar tanto em centímetros quanto em quantidades de carreiras que eu fiz. Então, eu faço meu aqui e eu já volto. Bom, eu trabalhei aqui um total de nove carreiras. Nove carreiras deu em centímetros, 22 centímetros. Lembrando: se você quer um pouco maior, precisa trabalhar mais carreiras. E eu ainda vou fazer um barrado aqui na parte de baixo. Então vamos lá. Como eu tenho 82 pontos, eu contei, ó, desconsidera essa corrente, tá? Como eu já disse, foi só para não ficar um espaço muito grande aqui no início. Coloquei meu marcador, a minha corrente é essa aqui, ó. Deixa eu aproximar. Ó, essa é a minha corrente coloquei meu marcador aqui, então contando desse ponto até esse ponto aqui eu tenho quarenta e um pontos e desse ponto até esse ponto aqui ó ponto alto eu tenho quarenta e um pontos altos que dá um total de oitenta e dois. se você está com uma outra quantidade não tem problema. Só divide deixa uma quantidade a mesma quantidade de cada lado. Agora eu vou separar 9 centímetros para esse lado, 9 para esse, 9 e 9. Que eu vou trabalhar somente essa parte. Meus 9 centímetros ele dá 9 pontos. Aqui ó, 2, 4, 6, 8, 9. Então aqui também eu preciso de 9 2 4 6 8 e 9. Desse lado também, né, 2 4 6 8 9 e aqui também 2 4 6 8 e 9. Bom, então, separado, vou dar início a partir dessa desse marcador. Como eu finalizei a minha carreira aqui, eu vou voltar e vou seguir no mesmo padrão, voltando as carreiras. passei só o marcador para cá para não atrapalhar. Caminho, vou caminhar aqui com um ponto baixíssimo até chegar nesse marcador aqui, ó. Pronto. Trabalhei até dentro do meu marcador. Duas correntes. Venho aqui no meu ponto da frente, trabalho um ponto alto, sigo trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base, encontro com você aqui nesse marcador. Pronto, olha, cheguei aqui. Meu marcador tá aqui na frente. Ó, Eu vou fechar esses dois pontos juntos. Então, laçada na agulha, um ponto alto pela metade. E lá onde tá o teu marcador, um ponto alto pela metade. Três na agulha, passa tudo. Virar e voltar. Duas correntes. Um ponto alto, ó, não trabalha aqui não, tá? Vem aqui na frente. Um ponto alto para cada ponto alto da base. Volto com você aqui, ó. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira de número dois. Eu vou fechar esses dois pontos juntos. Aqui do lado é a corrente. Então, um ponto alto pela metade. E aqui em cima, um ponto alto pela metade. Três na agulha, passa tudo. Eu não vou mais trabalhar com diminuições. Agora, eu só vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Ó, aqui é o primeiro novelo. Ainda estou no primeiro. Subo duas correntes, um ponto alto nesse primeiro ponto aqui, ó. Sigo trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base. Volto com você, aqui. Pronto, olha, essa é a carreira de número 3. Eu trabalhei um ponto alto, inclusive, aqui na minha segunda correntinha. Como eu disse, eu não vou mais trabalhar diminuições. Eu fiquei aqui, não tem problema que você tenha outra quantidade, tá? Ó, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. No meu caso, eu tenho 22, então eu vou todas as carreiras é, também ter 22 pontos altos. Então, vira duas correntes aqui na frente, ó, um ponto alto. Siga trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base, lembrando que o teu último ponto alto é na segunda corrente aqui, ó. Se a tua agulha não entrar, se você deixou ele muito apertado, usa uma agulha menor só para puxar o fio, que, ó, usa uma agulha menor, puxa o fio. É, então, eu vou seguir agora só trabalhando carreira de pontos altos, lembrando que todas as carreiras eu vou ter a mesma quantidade de pontos... Até eu completar aqui toda a minha cava e eu ver que tá bom, que tá bacana, já dá para parar. Então, quando eu voltar, eu vou te falar quantas carreiras eu fiz e quantos centímetros que deu. Porém, se você está fazendo uma peça maior, você precisa trabalhar um, um pouquinho mais aqui, ó. Menor pode trabalhar uma carreira menos, mas eu faço meu, volto e já falo. Eu estou ainda na carreira número 5, mas a minha linha acabou. Eu voltei aqui para te mostrar. Como que eu vou fazer essa união? Aqui, ó. Dei uma volta. Agora, na, nesta segunda volta, eu vou dar duas voltas. Uma. E mais uma. Pronto. Agora, deixa eu virar aqui que fica mais fácil, ó. Puxa. Puxa aqui desse lado. E puxa desse lado também. Olha, você vai perceber que ele tá, ele não sai mais disso. É, porém, você pode, para garantir, também passar uma cola com ele assim, ó. Mas gente, tem que ser uma cola própria, tá? Eu nem tenho nenhuma aqui, ó. Aqui, ó. Passa um pouquinho desse lado, um pouquinho desse. Então fica assim. Eu vou cortar. E vou seguir o trabalho normal. Bom, eu subi aqui. Vou contar aqui com você. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras. Olha, eu só dei o nó e segui, tá? Com o mesmo padrão. Então, oito carreiras deu em centímetros. Dezoito centímetros. Aqui. Agora, corto o fio. Vou cortar um pouquinho maior. E vou começar o outro lado. Esse outro lado, eu começo aqui, ó, porque essa carreira tá virada para trás. Então, eu começo bem aqui. Então, vamos lá. Vou deixar também um pedaço pra ficar mais fácil para arrematar. Prendo a linha na agulha. Eu vou repetir o que eu fiz desse lado sem alterar nada, então, eu venho dentro do meu marcador, prendo com o ponto baixíssimo, duas correntes e sigo com um ponto alto para cada ponto alto da base. Então, vamos repetir. Se você preferir, volta o vídeo, porque aqui não tem alteração. Quando você chegar. Nesse marcador, esses dois pontos você fecha junto, suba duas correntes, que vai ser essa carreira aqui, ó. Suba duas correntes e pula o teu aumento, né? A, perdão, a tua diminuição, aqui, ó. Pula a diminuição e siga com ponto alto sobre ponto alto. Lembrando, mesma quantidade de pontos que tem de um lado precisa ter do outro lado. E a mesma quantidade de carreiras que tem de um lado precisa ter do outro lado. Então, eu vou trabalhar aqui, vou repetir. E já volto com você para unir os ombros e trabalhar os acabamentos. Prontinho, olha, já trabalhei aqui o outro lado. Adiantei aqui um lado para saber como que eu ia fazer aqui. E fiz dessa forma. Ficou bem bacana, já experimentei. Então, vamos lá fazer esse lado. Então você finaliza esse, já vem para esse lado, é igualzinho. Tirar meu marcador daqui. Eu só coloquei para experimentar. Puxa! Aqui ó, só segunda corrente, puxa aqui a tua linha, ó, só para unir. Eu só vou unir um ponto. E agora vamos lá. Eu vou trabalhar dois pontos baixos para cada espaço que eu tenho na minha base. Porém, vou começar aqui com uma corrente, ó. Quando eu trabalhar meu ponto baixo, deixa eu aproximar. Eu pego nessa perninha do ponto alto dessa carreira, desse ponto aqui, ó. Porque senão ele vai ficar um espaço muito grande. Então, pega nessas duas perninhas, olha, aqui desse lado, tá vendo, ó? Aqui. E trabalha dois pontos baixos. Um e dois. Vou seguir com essa repetição por toda a volta, sempre pegando na perninha do ponto alto. Deixa só eu acertar aqui. Um e dois. Vou lá, ó. E sigo com dois pontos baixos. Vamos seguir assim por toda a volta. Aqui. Ó, aqui embaixo tem meu ponto alto. Então você vai trabalhar aqui, ó, um ponto baixo, siga trabalhando um ponto Baixo para cada ponto da base, para cada pontinho baixo aqui da base, suba com esse mesmo padrão. Aí eu já volto com você para iniciar esse barradinho. Prontinho, olha, já dei toda a volta. Aqui no meio, eu trabalhei um ponto baixo. Aqui nesse meio, aqui, ó. Agora, olha, por isso que eu gosto de fazer um lado antes, porque eu trabalhei aqui. Quando eu comecei a fazer esse lado, eu trabalhei com essa agulha. Mas ficou muito larga, ficou embabadada assim, ó, não ficou bom. Aí o que que eu fiz? Troquei a agulha. Então eu vou usar agora para fazer esse barradinho, uma agulha de 7 milímetros. Então, eu sugiro que tu use uma agulha menor para não ter o problema que eu tive aqui, tá bom? Então consertei trocando a agulha. Finaliza aqui, ó. Vou finalizar com essa agulha mesmo. Trabalhei um ponto baixo aqui no meio. Aqui nesse primeiro ponto, um baixíssimo. Agora, uma, duas, três, quatro correntes. Vou trabalhar por toda a volta igual. Vem aqui nesse ponto da frente, ó, nessa laçadinha da frente, trabalha um ponto baixo. Então, eu vou ter um total de três pontos baixos. Uma, duas, e três. Vem no teu ponto da frente, ó, perceba que aqui atrás já nós prendemos, né? Então vem no teu ponto da frente e prende com um ponto baixíssimo. Caminha pro teu ponto da frente com baixíssimo. Então você sempre vai finalizar com baixíssimo e caminhar com baixíssimo no ponto da frente. É cuida para não trabalhar no mesmo lugar, tá? Sempre tem que ser um pontinho só para cada ponto da base. Nós vamos trabalhar em todos. Vira e volta. Vou pegar aqui atrás, ó, na, na argolinha de trás, e trabalho um ponto baixo. Então, eu vou ter sempre três pontos baixos. Já tenho um, seguinte, dois, e aqui nessa argolinha, ó, na última argolinha, três. Uma corrente vira. E vou lá trabalhar na argola de trás, aqui, ó. Um, sempre conta, ó. Um, dois e três. Sempre pegando na argolinha de trás. Esse pontinho, se apertar muito, depois ele fica um pouquinho chato para trabalhar. É só você buscar com o dedo. Pronto. Olha, aqui, se você ficar na dúvida em qual trabalhar, porque às vezes a gente confunde, dá a impressão que é aqui, né? É, dá uma levantadinha, puxa assim, ó. O ponto que você trabalhou, ele levanta, ó. Então, você prende no seguinte com o baixíssimo. Vai lá no seguinte, baixíssimo. Vira e volta. Vem aqui atrás, ó. Ó, como que tá. Então, vai lá atrás. Siga um. Eu fui contando, porque às vezes pode acontecer de aumentar ponto aqui. Ó, três. Então eu tenho que ter três pontos em todas as carreiras. Uma corrente. Vira e volta. Trabalhar só mais esse aqui com você. Ó, um. Pegando sempre na argola de trás. Dois. E três. E vai lá no ponto da frente. Aqui, ó. Baixíssimo. Seguinte, baixíssimo. Vira. Vai lá atrás e segue. Eu vou dar toda essa volta que eu volto com você para unir aqui, ó. Então ele vai ficando dessa forma. Pronto, olha, eu já dei toda a volta. Então, vamos unir. Eu parei aqui desse lado, ó. Vou fazer dessa forma. Como eu tenho três pontos de cada lado, então eu vou trabalhar três pontos baixíssimo aqui, ó. É, eu vou pegar nessa argolinha do lado de cá, ó. Lado de cá. E aqui dentro dessa argolinha do lado de lá. Passo tudo de uma vez só. Venho na argolinha do lado de cá, na argola do meio, lá do outro lado, passo tudo de uma vez só. Venho nesta argola que é do lado de cá, ó, lado de cá fica uma argolinha do outro lado. E vou lá na última, ó, passo tudo de uma vez só. Uma corrente, vou cortar minha linha, corta um pouquinho maior para arremate. Pronto. Aí você vai lá no outro lado, aqui. Trabalha o outro lado. Agora vamos trabalhar a gola. Aqui a parte da, da golinha. Então vamos lá. Eu vou trabalhar uma carreira de ponto baixo e vou repetir o que eu trabalhei aqui. Porém, eu vou trabalhar mais correntes, eu quero essa gola aqui bem maior. Bom, então eu vou fazer assim, ó. Vou pegar essa linha, vou usar essa própria linha para iniciar, mas eu vou ter que trazer ela um pouquinho aqui para cá, ó. Vai passando ela aqui no meio. Sabe por que eu, é, eu tô fazendo isso? Porque é uma linha menos para arrematar. Quanto men é menor a quantidade de linha para arrematar, melhor, né? Principalmente essa linha aqui, que ela é muito grossa. Aqui, ó. Só passei aqui no meio dos fios, ó. Não teve nenhum lugar certo. Só realmente caminhei. Vou dar o um nó aquele mesmo nó que eu já já usei né passo um e dois puxa bem tá pra, pra ele ficar bem firme corta agora vamos trabalhar a carreira de Ponto baixo. Eu vou voltar a trabalhar com essa agulha de número 9 milímetros. Então eu vou fazer toda toda com essa agulha. Eu tenho um ponto baixo bem no meio aqui, ó. Então é aqui no meio que eu vou passar a minha agulha e vou buscar meu fio, uma corrente e agora eu trabalho um ponto baixo para cada ponto baixo da base. Então, dá toda a volta com ponto baixo, encontro com você aqui. Pronto, olha, eu dei toda a volta, eu coloquei já na minha cabeça, e ele entra tranquilo. Deixa eu falar quantos centímetros tem aqui, ó, porque precisa entrar na cabeça. Tem 27 centímetros. Para quem não gosta de gola alta, já pode finalizar aqui. Deixa eu só finalizar esse, esse ponto. Aqui, ó. Nessa primeira laçadinha, você finaliza com o ponto baixíssimo. Bom, como eu quero uma gola maior, então eu vou seguir aqui, ó. Vou te passar correntes e centímetros. Eu vou trabalhar aqui, eu já te falo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, 11 e 12. Deixa eu só eu simular aqui. 13, 14. 14 correntes em centímetros dá 18 centímetros. Então eu venho aqui na minha corrente seguinte, um ponto baixo. O padrão aqui não vai mudar, é o mesmo. Ó, volto com você aqui no na ponta. Pronto. Então, eu fico um total de 13 pontos baixo, baixos, porque eu usei um aqui na ponta. Prendo com o baixíssimo aqui na frente, ó. Deixa eu te dar uma dica que já era pra ter dado, eu, eu esqueci, né? Aqui, ó. Sabe aquela linha que tava aqui desse lado, uma linha que eu tinha arrematado? Eu puxei ela aqui por dentro, ó. E trabalhei a carreirinha de ponto baixo por cima dela. Então, aqui não, não tenho linha para arrematar. Desse lado, tá bom? E desse lado também eu não tenho, porque eu usei para iniciar a carreira de ponto baixo. Bom, então, prendi com o baixíssimo. Como eu já disse, o padrão é o mesmo. Vai lá na frente, caminha com o baixíssimo, vira e volta. Então, é aqui atrás, ó, na, na correntinha de trás. Você vai seguir trabalhando um ponto baixo para cada ponto baixo da base, lembrando que aqui você vai ter também treze pontos baixos. Vou fazer aqui com você. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, Nove, dez, onze, doze e treze. Uma corrente, ó, se você quiser já colocar aqui, ó, na argolinha de trás, tá vendo? Eu tenho meu ponto baixo, na argolinha de trás, vira e volta. Já começa a contar, ó, um... Dois. E siga. Quando você chegar aqui. Deixa eu virar aqui a peça. Ó, prende com baixíssimo, caminha com baixíssimo. Vira e volta da mesma forma que nós trabalhamos aqui, ó. Eu vou dar toda a volta, encontro com você aqui. Só falta agora lá a parte de baixo. Prontinho, olha. Já dei toda a volta. Agora, vou unir da mesma forma que eu uni aqui na lateral. Parei aqui em cima, porque eu fui até o último pontinho. Ó. E agora é só buscar aqui atrás, ó, a laçadinha. Busca o fio, passa tudo de uma vez só. E sigo trabalhando uma carrinha de ponto baixo. Vou pegar na laçadinha de trás, tá? Tenho duas aqui, ó. Mas eu pego na de trás. Olha, estou finalizando o novelo número 2 pego aqui na laçada desse outro lado e passa tudo de uma vez só. Vou seguir assim até o finalzinho, ó. Pega aqui e vai lá atrás. Passa tudo de uma vez só. Chegando aqui no finalzinho, ó, vou cortar meu fio. Aqui na parte de baixo eu vou repetir. Eu vou trabalhar uma, um ponto baixo para cada ponto da base aqui dentro que pega, tá? Porque se eu pegar aqui, ele vai esticar muito. Então pega aqui ó, um ponto baixo, um ponto baixo e siga. Eu vou é, fazer a união nessa linha aqui, ó, da mesma forma que eu já uni aí no, nos outros lugares é, e vou fazer um barrado. O barrado aqui, ó. É, esse aqui deu 18 centímetros, né? Aqui eu vou trabalhar com 15 centímetros. Então você trabalha aí a tua corrente até chegar a 15 centímetros. Faço aqui, quando eu voltar, eu te falo quantas correntes eu fiz, tá? Aí eu falo é, quantas correntes. E também eu pretendo fazer vou, é, o barrado com uma agulha de 7 milímetros. Eu não quero aqui essa parte de baixo que fique largo, quero ela mais justinha. Então vou usar, vou diminuir a agulha aqui também. É a mesma agulha que eu usei na, na manga. É, então, vou fazer aqui o meu. Já vou. Aqui eu nem vou gravar, porque somente eu vou repetir. Só vou mudar a agulha e vou diminuir a quantidade de centímetros. Faço aqui e volto e já te falo. Pronto, olha, então, finalizei a gola. Trabalhei aqui a parte de baixo. Eu trabalhei oito correntes, então, eu fiquei com sete pontos baixos para cada carreira. Então, ficou dessa forma, ó. Usei a agulha menor, né, agulha número sete. É, deixa eu te mostrar aqui agora como arrematar o fio. Eu já arrematei um aqui, ó, porque na verdade sobrou esse fio e mais um aqui, ó, porque os outros eu conduzi. Então vamos lá que eu vou te mostrar como que eu vou arrematar, porque é um fio bem grosso, né. Se você já usa esse fio, você pode aí arrematar da forma que você já está acostumada. Eu passei aqui numa agulha de tapeçaria. Vou caminhar com ela por dentro de alguns pontos. Ó, eu vou caminhar aqui até chegar mais na frente, ó. Pronto, olha, caminhei. Ela é uma linha que ela abre fácil. Ela tem três torção, ó. Então eu vou separar aqui. Vou ficar com duas. Vou dar um passar dentro de um de uma linha bem pertinho dela aqui, ó. E vou dar dois nozinhos. Vou repetir. Num lugar bem. que seja bem próximo a ele. Pronto. Agora, eu vou cortar e vou, eu uso essa colinha de silicone aqui, ó. Só vou pingar, é uma gotinha mesmo, porque essa cola seca, então, tem que cuidar na hora de colocar pra tua peça não ficar seca. Então, é só vou usar um pouquinho. Coloquei até na ponta do dedo aqui, ó. Você pode usar uma outra cola se você preferir. Prontinho, ó. E essa cola, se você faz isso no dedo, ela sai porque ela é um silicone. Ó. Bom, eu vou finalizar aqui, ó, já volto com a peça pronta. Prontinho, olha, peça finalizada. E se você quer me mostrar a tua peça, me segue lá no Instagram, me marca no @janevalim. Estou, eu sigo ainda no meu, no meu Instagram @janevalim, tá bom? Porque aquele outro lá, Jane Valim Crochê, eu ainda não estou usando. Ele é, segue lá com o hotel no lugar, tá bom gente? Que ele foi hackeado. Eu sempre falo aqui, né? Mas então muito obrigada pela tua companhia até aqui e até a nossa próxima videoaula.